Porque quando este tabernáculo terrestre da nossa habitação se desfizer, há um já esperando. Querido Senhor Jesus, certa manhã por volta das 8 horas, me deixou ver aquela terra. E o céu, ou este lugar, onde quer que fosse, não há maneira de se explicar quão grande é. Se dissessem perfeito, está além disso. Soberbo está além disso. Sublime. Oh, yes, they have a body. Oh, sim. Eles têm corpo. It's just not a myth, it's a body. Não simplesmente um mito, é um corpo. They all know me. Todos eles me conheciam. Were hugging me. Estavam me abraçando. Millions of them. Milhões deles. And I said, e eu disse, well, I want to see him. Bem, quero ver aquele who brought me here. Que me trouxe aqui. He said, you can't see him now. Disse, não podes vê-lo agora. You have to wait. Tens de esperar. Eu disse, por que me puseste sobre aqui em cima? Disse, tu foste líder em vida. E eu disse, queres dizer que todos eles são Branham? Ele disse, não. Esses são teus convertidos a Cristo. Está vendo? Eu olhei em volta. E então todas as noites fatigantes, se as provas passaram, quando pude ver seus rostos, uma jovem chegou ali, uma das mulheres mais bonitas, e ela simplesmente me abraçou e disse, precioso irmão. E quando ela passou, agora, ela era mulher. Assim, mas ali nunca haverá pecado. Veja, nossas glândulas são mudadas ali. Não mais criarão filhos ali. Está vendo? Veja, tudo igual. O pecado está terminado. Está tudo terminado, está vendo? Verdadeiro, simplesmente real holy love. Amor verdadeiro e santo. And I looked at that woman. Eu olhei para aquela mulher. Looked like millions of them there. Havia, parecia como milhões delas ali. And they all long hair. E todas de cabelo comprido. White garments down. E longas vestes brancas. And this one that was talking to me said, e este que estava falando comigo disse, don't you recognize her? Não a reconheces? Eu disse, não. Disse, ela tinha 90 e tantos anos quando tu a conduziste a Cristo. Sublime graça, quão doce o som. Está vendo? Simplesmente não há maneira de explicar o que é isto. Simplesmente aceite a minha palavra se acredita em mim. Não deixe de fazer queimar toda a ponte do mundo atrás de você. Eu creio que a igreja está começando a ouvir a mensagem e começa a entender. Mas, amigos, ouçam. Temos de ficar na presença do Filho. Nós temos de amadurecer. Our faith isn't right. Nossa fé não está madura. Intelectualmente, we're hearing the message. Nós estamos ouvindo a mensagem que Deus nos deu. And seeing the signs that he showed us. E vendo os sinais que ele nos mostrou. And proving it by the Bible. E provando isto pela Bíblia. What's that? Está ali. But, oh, how the church needs. Porém, oh, como a igreja precisa to lay in his presence. Ficar em sua presença until it tenders up, até que amoleça. Get sweet in the spirit. E fique doce no espírito. So it can bathe down. De modo que isto possa envolver.
Às vezes, ao falar a mensagem, você fica ríspido. Tem de partir isto dessa maneira. Porque é preciso curvar a ponta de um prego para fazê-lo ficar firme. Mas logo que a igreja receber isto, o eleito for chamado a sair e separado, então na presença de Deus, eu sei que será mais ou menos como o povo que estava ali quando se der o seu arrebatamento.